deixa eu te perguntar, sua opinião pessoal, hoje, você, banqueiro central, qual seria, o que você faria diferente do Roberto Campos Neto? Ou se faria, né, na verdade? Você acha que a comunicação podia ser outra? A forma? Eu acho que até Ou se o juro já podia estar subindo ou descendo? nesse exato momento, até eu acho que a comunicação está boa. De novo, sempre a crítica é em retrospecto. Eu fico complicado, eu fico. Eu não acho que é uma crítica justa, né, em retrospecto. Em retrospecto, eu teria subido o juro mais alto. Mas só em retrospecto, porque na hora eu não via necessidade de subir o juro. Na comunicação, eu acho que ao longo de 2021, a comunicação não foi boa, né? Que sentido? Porque o Banco Central falava: eu vou subir juro, mas assim, eu não vou subir até o neutro, eu vou ficar abaixo do neutro, eu vou continuar estimulando a economia. Não, eu vou subir só até o neutro. Não, eu vou subir, mas eu vou subir só um pouquinho acima do neutro. Então, ao longo de um período em que a inflação estava descolando, né, a comunicação do Banco Central sugeria que o Banco Central não estava preparado para ir até as últimas consequências. Certo momento, eles pararam com essa história e foram fazendo aquilo que era necessário. É Então, aquela história do forward guidance, né? o forward guidance também, enfim, tem coisas que, de novo, olhando para trás, não funcionaram a contento. Mas a gente fala isso com o benefício de poder falar, ah, tá, é o que os gringos chamam de Monday morning quarterbacking, né? Depois do jogo, se eu tivesse, né? Não, se o Fred não tivesse avançado naquela bola, a gente, oh, tudo bem. O problema é que ele avançou naquela bola. E ele avançou e podia ter recuperado a bola e terminado o jogo ali. Não recuperou a bola. Então, enfim, isso daí é em retrospecto sempre. Não é uma análise que ajuda muito. Mas até eu acho que nesse exato momento a comunicação foi muito boa, né? Porque o desafio está aí, quer dizer, não dá para varrer para baixo do tapete que nós tínhamos uma perspectiva. Ninguém comprou muito a sério a história de um déficit de 0,5%, 0,6% do PIB esse ano. Todo mundo sabia que, mesmo se Bolsonaro fosse reeleito, ia ter que rever o orçamento, ia ser mais alto. Tudo bem. Então, assim, estava mais ou menos encaixado que o Auxílio Brasil a R$ 600 ia ficar, isso tinha um certo custo, blá blá blá. O problema é que você saiu de uma perspectiva de déficit de 0,5, 0,6 e meteu um déficit de mais de 2. Tudo bem, não vai ser mais de 2, vai ser menos, vai ser 1,5, 2. É muito maior. O Centrão não pode varrer isso. Quer dizer, fingir que isso não está acontecendo, não dá para fazer. Você tem um elefante na sala. Você vai ficar todo mundo olhando o elefante, você vai continuar falando como se o elefante não tivesse na sala. O diabo do elefante está lá, tromba dele aqui, no teu ombro, né? Não, a gente vai falar como se a vida não incluísse um elefante na sala. Como é que você vai falar de política monetária sem levar em consideração o fato de que a perspectiva de déficit público triplicou? Me explica, como é que você fala? Não, eu estava aqui trabalhando com meio, mas na verdade vai ser 1,5, e eu não vou falar nada a respeito. Não dá, né? Não dá. Também nenhum gestor minimamente responsável. Então, o Banco Central piorou o fiscal, eu vou levar isso em conta. Piorou o fiscal, eu coloco isso nas minhas contas. O que vai acontecer é que a trajetória de inflação ficou esperada, ficou muito pior. A trajetória ficou pior, eu tenho menos espaço para cortar juros. Sim, é curto e grosso. Vai fazer o quê? Vai fingir que não? O que precisa para cortar juros esse ano? Vai, se já está lá no modelo, cortar lá no, na sétima ou oitava reunião, é possível chegar lá com, sei lá, chegar no fim do ano com 13? Ah, bom, impossível, impossível, não é. Vai depender muito da evolução do que vão ser as contas públicas esse ano e os próximos, né? Então, não tem essa história, não, a gente vai bolar aqui um novo arcabouço fiscal, né? Aliás, eu Que vai tenho que te ficar perguntar melhor. isso, me perguntar. Você estudou com o Haddad, certo? Não era Sim. você que dava cola para ele, era? Ah, não vem com essa história. Isso daí foi uma brincadeira que o Fernando fez no INSPER, e o pessoal ficou com essa história. Não, Estou não, brincando, imagina que desculpa, em Paulo. mestrado a gente vai ficar passando cola um para outro. Todo mundo não era exatamente adulto, a gente tinha uns 24, 25 anos. Mas é outra
já outra era outra ideia, né? Outra ideia. Né? Não, não tem essa conversa. Mas... Corte de juros. Na questão do arcabouço fiscal. Vamos fazer um arcabouço fiscal e ele vai garantir que a gente vai ter uma trajetória, de contas públicas que vai ser consistente com uma redução de juros. A gente já tinha um arcabouço fiscal, teto de gastos. Antes do teto de gastos, a gente tinha as metas de superávit primário, a gente tinha a lei de responsabilidade fiscal, a gente tinha a regra de ouro. Tem uma série de leis, diplomas legais, né, que diziam, ó, não pode gastar. Toda vez que isso entrou em conflito com a necessidade do governo gastar, o governo gastou e mudou o diploma. Então, não adianta vir com um novo arcabouço fiscal. Acabou. Esse truque se esgotou. Se alguém acreditar no arcabouço fiscal, parabéns. Né? Eu tenho aqui um carro para vender que eu garanto que só foi usado por uma velhinha que levava seu papagaio para passear ali em volta da praça e trazer de volta. O carro está zerado. Pode comprar o carro de mim. Né? É uma Santa Fé 2015, mas ela praticamente não tem uso. Né? Fiquem à vontade para comprar esse carro. Então, quem quiser acreditar, que acredite. Se você quer mudar a perspectiva de conta pública no Brasil, não vai ser com o novo arcabouço fiscal. Vai ser mostrando a que veio. Mostrando a que veio, quer dizer, não, está aqui a minha reforma administrativa. Estou mandando essa reforma, estou aprovando essa reforma. No Congresso, ela me traz uma economia esperada na trajetória de gasto com o pessoal de tantos pontos percentuais do PIB no futuro. Está aqui a minha outra proposta de mudança de política fiscal, que desvincula o orçamento, desindexa, etc, etc. Isso vai ter um impacto de tantos pontos percentuais do PIB ao longo dos próximos anos. Né? A proposta aqui, ó, esse Auxílio Brasil, da forma como ele existe hoje, ele não é o melhor possível. Né? Ele estimula, por exemplo, famílias a se apresentarem como separadas, porque você dobra o valor do benefício, mas eu vou consertar isso, vou colocar aqui em linha com o que era o Bolsa Família, mas num valor mais, um valor mais vitaminado, só que eu vou voltar para os critérios que eu tinha no Bolsa Família, que eram critérios melhores, e isso vai me trazer uma economia de tantos bilhões ao longo dos próximos anos. Então, se você for lá e mostrar a que veio, aí é uma história. Agora você falava, não, porque eu tenho um novo arcabouço que vai garantir que eu não vou gastar mais. Ninguém vai acreditar nisso. E ninguém deve acreditar nisso, porque o nosso histórico é o pior possível. Então, assim, não adianta falar, não, aqui eu estou fazendo uma promessa que eu não vou atacar a geladeira. Não, não. O que a gente não quer mais ver você fazendo promessa de não atacar a geladeira. A gente quer ver as suas refeições, e a gente quer ver o teu exercício ali todo dia, né? E a gente vai ficar de olho na tua balança. Se você fizer isso, aí a gente acredita em você. Promessa essa altura, amigão, não vale nada. Você acha que o Lula... eu vi alguma, acho que foi uma fala, uma entrevista sua, alguma coisa, você falando que o Lula é bico de humor, né? Tá indo para um lado de política econômica mais parecido com a Dilma do que o que foi ali o primeiro, o Lula 1 ou até o Lula 2, né? Mas no Lula 2 você tinha o Mantega ministro, mas o Lula meio que controlava aquilo, né? Quando juntou o Mantega com a Dilma, aí sim, aí os dois pensavam para o mesmo lado, aí virou uma máquina sem freio. Não, na verdade, assim, o Lula 2 já é bem diferente. Não, obviamente não foi o trem sem freio que foi de uma a um, né? Mas já a coisa já estava meio destrambelhada. O que estava segurando a onda boa parte desse período é que a arrecadação estava indo super forte. Se for olhar a evolução do gasto, ela já estava indo por esse caminho. Como estava a arrecadação, você olha lá para o resultado primário, pode vir tanto do gasto quanto da arrecadação. A arrecadação estava indo, você estava aumentando o gasto sem muita preocupação do que poderia acontecer quando aquela conjuntura favorável à arrecadação mudasse. Mudou aquela conjuntura, te pegou, obviamente, no contrapé, porque você estava fazendo gasto permanente em cima de receita cíclica. Sua receita para dar errado, né? Então, isso já estava lá. Mas, certamente, a gente olha, a postura do governo de Lula 3 é mais semelhante
para não dizer igualzinha ao Dilma 1. Então, a gente tem a diferença que ele quer fazer o que a Dilma fez com o Pombini, mas não consegue. Essa é a diferença. Porque a Dilma, de fato, mandava no Pombini. Vamos lembrar dessa história. Em 2011, a gente já estava com um processo inflacionário complicado. A economia tinha tomado um choque em 2009, recuperou bem. Em 2010, cresceu super bem. Obviamente, a base de comparação ajudava, tal, mas o fato é que a economia já tinha recuperado, já estava, todos os sinais de sobreaquecimento econômico estavam lá. O Banco Central já, no fim, com o Henrique, depois no começo do Tombini, começou a pisar no freio. Chega em meados do ano, que a gente vê um cavalo de pau de política monetária. Até hoje, não explicado, pelo menos não explicado explicitamente. Depois eu conto como é que ele foi explicado explicitamente, mas não é uma informação assim tão conhecida. Não é segredo nenhum, mas não é uma informação conhecida. Mas chegou em meados do ano, né, o Banco Central mudou, ele vinha subindo a taxa de juros, ele passou a cortar a taxa de juros. Ele passou a cortar a taxa de juros agressivamente, né? E a justificativa que ele deu à época foi que ele tinha receio do que iria acontecer na crise europeia. Né? Crise europeia, não, ele veio lá numa reunião e fala: nós estimamos, Deus sabe da onde, como eu sempre digo, foi o uso do estimador UNS. O estimador UNS vai dar uns alguma coisa. Então, ele estimamos que essa crise europeia tenha um impacto sobre o produto que seja metade do que foi a grande crise financeira, né? Isso vai trazer a inflação para baixo. E como é que eu sei isso? Aí sacaram um modelo, né? Era um modelo que estava ali em desenvolvimento no Banco Central, nunca tinha sido usado, nunca foi usado depois disso, foi usado exatamente aí. E aqui o meu modelo, Samba, diz que a inflação vai cair. Modelo que nunca foi usado antes e nunca foi usado depois. Né? Então, e aí veio com essa história. Então, é muito claro que a época a Dilma mandava no Pombini e eles seguiram baixando o juro. Né? E falou, bom, a inflação vai explodir na cara do governo. E ela começou a explodir. Aí o que, que eles fizeram para segurar a onda? Eu já mencionei. Não, a inflação está muito alta. Então, segura reajuste de preço de combustível. E a Petrobras importando combustível num preço e vendendo mais barato aqui, perdendo dinheiro que nem gente grande. Aí faz aquela mega intervenção no setor elétrico para derrubar, entre as coisas, as tarifas de energia elétrica. A inflação de preços administrados foi negativa. A inflação cheia estava rodando ali perto de 6%, não estourava a meta. A gente olhava para a inflação subjacente, estava 7%, 8%. Olhava para a inflação de serviços, estava 9%. Tudo indicava uma economia sobreaquecida. No entanto, não se fez nada do ponto de vista político e monetário até depois, um dia, um dia não, estou sendo injusto, foi no domingo, então tem que esperar segunda, terça e quarta. Foram 3 dias depois do segundo turno da eleição para o Banco Central finalmente se mexer. Então, a diferença do governo Lula 3 e o Dilma 1, basicamente, é que você tem um Banco Central que não está corroborando a folia que está acontecendo. Aí eu entendo por que do ressentimento contra o Roberto Campos.